I think the local app's out there on your cell phone. Yeah. Basta abrir a opção com o manual. É uma situação, isto está de ser uma situação com o manual. Não precisa instalar nada. Não precisas instalar, não deve estar instalado. Ok? Depois, tens que ativar a task, de, aquele task de automate, para fazer o template, o download dos templates no logon ou a.